Galera, tô trazendo mais um videozinho aqui pra vocês de textura, como especial de Natal aí. Duas texturinhas, pra falar a verdade, de Natal aí pra vocês. Uma levinha, a outra já um pouco mais pesada, beleza? Foi meu thumb maker que fez. O Twitter dele tá aí na descrição, na verdade. É, foi meu thumb maker que fez, que é meio difícil de explicar pra vocês. Mas enfim, o Twitter dele vai estar aí embaixo. Foi ele que fez as duas texturas pra mim. Uma é levinha, a outra já é um pouco mais pesada. Mano, como especial de Natal, vocês podem ficar tranquilo, que aquilo que eu postei no Twitter, que eu falei entre vlogs e entre duas texturas, vocês preferiram o vlog, eu vou estar postando as duas coisas, beleza? Quanto a textura, quanto o vlog. Então relaxem, beleza? Que o vlog tá vindo por aí, tá ligado? Tô fazendo uma ediçãozinha muito foda, tô gravando, então, mano, logo vai estar no canal aí pra vocês, pode pá. Então é isso, né, mano? Então bora pra textura, que eu sei que... Bom, galera, essa daqui é a espada de Dima da 16X, ok? Bem levinha pra vocês. Como vocês estão vendo, ok? Aí, ó, pode ver, mano, tem um modelo, ela é do mesmo modelo que a todas, tá ligado? Só muda a cor. Mas eu achei bem levinha pra vocês, ok? Essa daqui é a espada de Dima normal mesmo, como vocês estão vendo aí, ó. Essa daqui é a espada de Dima, essa daqui é a espada de Iron, se eu estiver correto, essa daqui é a espada de Iron, ok? Essa daqui é a espada de pedra, se eu estiver correto também, né, mano? Essa daqui é a espada de madeira, como vocês estão vendo, e essa daqui é a espada de ouro, ok? E essa daqui é a sopinha, como vocês estão vendo, é bem basicazinha do Natal mesmo, pra combinar, né, mano? Esse daqui é o potezinho, né, velho? Bom, galera, esses daqui são os cogozinhos, como vocês estão vendo aí, ó. É um vermelho e um verde meio cocô, tá ligado? Se é que vocês me entendem. Mas, enfim, mano, é um verde mais puxado pra grama mesmo, sei lá. Tá bem da hora, tipo, um pouco mais mofado, assim. Então, eu gostei demais desses cogozinhos, velho. Bom, galera, esse é o cacau e esse daqui é o cacto, né, mano? Então, velho, ficou bem levinho demais pra vocês. Acho que não vão pesar em nada aí pra vocês, ok? Então, bora aqui descer pra parte do Twitter, velho. E vamos aqui, né, galera? Que eu sei que vocês vão curtir aqui, velho. Esse aqui, né, mano? Deixa eu ver. Ah, tá. Isso daqui é o Biomas, ok? Isso daqui, como vocês estão vendo, já são o Twitter. Esse daqui é o Twitter e esse daqui é o Viper. Então, vamos ver aqui no Gladiator como que fica, mano. Esse daqui é o símbolozinho do Twitter, como vocês estão vendo aí, roxinho, velho. Ficou roxo pra, né, pra vocês não se confundir no Gladiator. Ficou perfeito pra vocês, ó. Como vocês estão vendo, né, mano? Esse daqui é o Viper, tipo, um pouco verde mais verdão assim, tá ligado? Pra vocês também não se distrair e não morrer por causa disso. Vamos aqui pra parte dos biomas. Depois eu mostro ali a parte das poções, né, velho? Vamos aqui. Beleza. Esse daqui é o bioma de pântano, né, velho? Como vocês estão vendo, ficou bem da hora, velho. Assim, vamos pular aqui, né, velho? Ver se a gente consegue pular, fazer esses pulos. Esse daqui é o bioma de Nether, mas no HG hoje em dia não tem mais. Antigamente tinha mais, mas agora é difícil ter, sabe? Esse daqui é o bioma normal, né, mano? Como vocês já estão vendo, pra quem joga no Mush, bem levinho, não pesa muito pra vocês. Ok. Ih, cai, calma. De molde 1. Ok. Caralho, mano. Puta que pariu, eu tinha que cair, velho. Vai tomar no cu, calma aí, velho. Deixa eu subir aqui, velho. Vai, mano. Sobe. Beleza, mano. Esse daqui é o bioma. Esse daqui é o bioma de cacto, né, mano? Deserto, bioma de cacto, velho. Caralho, eu só tô falando merda. Mas enfim, mano, vocês me entenderam. Esse daqui é o bioma do deserto, né, mano? Bora aqui pro outro aqui, né, velho? Jungle, aqui como vocês estão vendo. Já é um bioma um pouco mais leve. Tá, ele deixou um pouco mais os blocos um pouco mais com cores, tá ligado? Pra deixar bem mais bonito, como vocês já podem ver, a terra tá mais verde do que o normal. Mas enfim, né, mano? Vamos aqui pra parte da poção, velho. Que eu sei que vocês vão curtir. Deixa eu dar game mode 0. Vamos que vamos. Já cliquei aqui, como vocês estão vendo. As partículas da poção são default, então não tem o que a gente se preocupar demais quanto a isso, tá ligado? Mas enfim, né, mano? Vamos dropar aqui na lavazinha aqui pra vocês. E a gente já vê isso daqui, né, mano? Mas enfim, vamos ver a partícula da lava aqui, velho. Beleza? Como vocês estão vendo, eu não atrapalhei em nada. Quase morri, velho. Cara, calma aí, mano. Deixa eu puxar esse bagulho pra cá aqui, mano. Deixa eu fazer isso daqui. Cadê, mano? Cadê? Tá aqui, velho. Beleza, vamos... Remote 0, ok. Vou comer isso daqui, pelo amor de Deus, ok. Até a gente ficar sussa. Beleza. Ok, vamos tirar essas poçãozinhas da nossa cara aqui, né?
Beleza, ok, dropamos. E, enfim, galera, a gente quase morreu, né, mano? Eu pensei que parei de gravar, mas a gente quase morreu aqui. Deixa eu vir aqui pra vocês verem. Esse daqui é o foguinho, não atrapalha muito pra vocês, né, velho? Como vocês podem ver. Vamos vir aqui pra parte dos itens, que eu curti demais, como eu já vou falar pra vocês. É sempre o Kangaroo e a Ender, né, mano? Que eu curti demais aqui. O baldezinho também curti, mas não tanto quanto o Kangaroo e quanto a Enderpeel, mano. Ficou bem da hora, velho. Eu curti pra caramba, assim. Mas enfim, né, mano? Vamos ali pra parte das partículas. Nossa, velho, que vai ser da hora, velho. Aqui, ok, vamos já ficar aqui em cima, beleza. Esse daqui, como vocês estão vendo, é a partícula de Critical sem Sharp, ok? E essa daqui é a partícula de Critical com Sharp, como vocês estão vendo, né, mano? É um verdezinho mais puxado, tipo, pro Natal, como vocês podem ver aqui, esse Criticalzinho aqui é uma árvorezinha. E essa daqui é tipo aquelas bolinhas que vocês colocam na árvore de Natal, então fica bem da hora assim, né, velho? Mas ok, né, mano? Vamos vir aqui pra parte dos minérios, que eu sei que hoje em dia mais ninguém minera, mas enfim, é sempre bom relembrar pra vocês aqui. Esse daqui é o blocozinho de iron, como vocês estão vendo. Esse daqui é o blocozinho de diamante. Esse daqui é o de carvão, então são todos destacados. E bora pra parte de armadura aqui, né, mano? Que vai ser da hora, né, véio? Armadura de couro, aqui como vocês estão vendo. Essa daqui é de ouro, essa daqui é a de iron e essa daqui é a de diamante, ok? Mano, bem GGzão pra vocês. Deixa eu vestir ela aqui pra vocês, que eu sei que vai ser... que eu sei que vocês vão curtir. Galera, essa daqui, mano, acredite ou não, é armadura, beleza, de diamante. Pra vocês terem uma ideia, eu tô com a roupinha do Natal, só vou engordar um pouquinho. Essa daqui é armadura de diamante, é uma roupinha de Natal, mano. Ficou muito foda a armadura assim, tá ligado? Nossa, ficou demais, mano. E o vidrozinho pra vocês, né, mano? Tem que mostrar o vidrozinho aqui pra vocês, né, mano? Deixa eu ver o vidro aqui, ó, pra vocês aqui, ó. O vidrozinho como ficou, ficou branco, tá ligado? Mas pra mim, acho que tá bugado pra vocês, o vidrozinho é branco. Mas pra mim tá bugado, tá ligado? Quando eu coloco no chão ele fica assim, não sei por que motivos. Mas enfim, ele fica assim, mas o vidrozinho é branco. Bora aqui pra armadura de iron, que eu sei que vocês vão curtir pra cacete, mano. Pra vocês verem a armadura. Bom, galera, essa daqui é a armadura de iron, tá ligado? É a roupinha do Natal, mas só que em preto e branco. Ficou muito, mas muito foda, velho, de coração mesmo. E bom, mano, eu vou ter que mostrar pra vocês a outra textura, que eu acho que vai pesar um pouco pra vocês, mano. Mas enfim, só vou mostrar algumas coisas básica dela aí pra vocês. Mas é isso, né? Bom, galera, como eu tô dizendo pra vocês, só vim aqui pra mostrar as coisas básicas bem rapidão, pra não estender muito esse vídeo aqui de texturinha pra vocês, que eu gosto de vídeo de textura muito rápido, tá ligado? Sem enrolação, né, mano? Mas enfim, mano, essa daqui é armadura, essa daqui é espada de diamante, beleza? Da acho que é 126 a textura, que essa daqui é um pouco mais pesada, tá ligado? Essa daqui, eita porra, joguei a espada de diamante. Ué, essa daqui não é espada de diamante? Puxa a espada de diamante. Essa daqui é a espada de diamante sem sharp, tá ligado? Pra vocês. Essa daqui é a espada de iron, como vocês estão vendo. Essa daqui é a espada de... essa daqui é a espada de pedra, né, mano? Quase que eu me confundi. Essa daqui é a espada de madeira. E essa daqui é a espada de ouro, ok, mano? Então já vamos descer ali embaixo, já sem enrolação aqui pra vocês, mano. Já vou mostrar a partículazinha aqui pra vocês. Deixa eu já subir aqui em cima, ok? Beleza, deixa eu já puxar esse daqui. Essa daqui é a partícula de Critical sem Sharp. Essa daqui é a partícula... opa, essa daqui é a partícula com Critical com Sharp. Com Sharp, ok? Como vocês estão vendo, são duas arvorezinhas ali. E essa daqui é a partícula com Critical sem Sharp, que tem arvorezinhas diminuídas, né? Como vocês estão vendo ali. Mas enfim, deixa eu vir aqui ver aqui pra vocês aqui. Essa daqui é o... partícula do Ether, como vocês estão vendo, rosinha, como sempre. É o básico da textura, né, mano? Eu não tenho que mostrar muito pra vocês. Ele só mudou as espadas mesmo, tá ligado? De resto, mais nada. A armadura, as armaduras são as mesmas coisas no corpo, preto e vermelho, ok? A de iron. Então, só queria mostrar essas espadas e a partícula pra vocês. Não mudou em nada, mas eu só vou liberar essas duas texturas, uma com 100 likes e a outra com 160 likes, ok? Beleza? Eu sei que a gente pode bater essa meta em uma semana, então vamos que vamos. Você que quer essas duas texturinhas aí, liberadinha pra vocês aí, mano. Só vou liberar com essa meta, então, mano, me ajuda a bater essa meta se você quer a textura. Então é isso, galera, valeu, falou e é nóis, mano.